responde a prévia. Ah, deixa eu lembrar o que a gente tava fazendo, né, porque agora eu posso focar essa campanha aqui. Mas já tô com saudade da Valkyria já, véio. Não vou mentir não. É que vai ter 800 ruínas Skaven. Tá, a primeira pergunta que eu quero fazer. Por que que o morto-vivo acha congelado um clima desagradável? É porque eles ficam lentos no gelo? Estratégia do Walking Dead? Poderia ir pra Norden, né? Fechar a província aqui. Por que eu tô mantendo isso aqui? Área contra a corrupção do caos. É deveras tá alta, mas agora que a corrupção vampírica tá subindo, vai dar uma diminuída nisso aí. O Azazel, daqui a pouco, inclusive, teria que ir atrás dele. Mas vou pra Norden mesmo assim. Pra fechar essa província logo aqui. Você vem pra cá, me dá uma visão do que tem aqui. Von'Kar. Nós temos que terminar de bater no Azhag, velho. Então, vem em marcha pra cá. Zang com sono. Eu lembro que tinha uns homens férias escondidos em algum lugar aqui que eu falei que eu esqueci na próxima live onde eles estão. E adivinhem. Eu esqueci. Vai ter em algum lugar por aqui que eles devastaram essa Niedlin da última vez. Tá aqui. Não vai rolar de eu passar no momento. O que tem mais chance de brigar aqui é o Von'Kar, tá bem mais forte. Tripa seca. Estamos aí agora com o Henrique Emmer de vassalo, né? E nós vamos pegar as cidades pra ele, pra deixar ele mais sinistro. Então vou ignorar o Luwin ali por hora. Passar direto já que tem um full stack meu aqui. Vitória pica, né? Vou lutar pra gente evitar baixa desnecessária aí. Canaliza magia aí. E deu bosta pra variar. Vou atacar daqui mesmo, pegar só essa torre aqui. Guerreiros esqueletos vão na frente. Esses são os mais dispensáveis. Vocês assim. Cavalaria espera a vez de vocês. Vansfera, acho que eu vou deixar vocês com a cavalaria. Só vai. Olé. Marcha sincronizada, bonitinha. Levemente estranha, mas bonitinha. Me ajudar aqui, vai carne size, vai mais rápido. Você vai na catapulta lá, né? No trabuco. Pode ser que esse paladino venha bater na gente, né? Esse é o problema, que ele é anti-grande. É melhor não arriscar, não. Porta entrou. Sopro da morte aqui? Por que não? Se
Essa magia já foi muito melhor. Ah, agora deu um pouco bastante de dano, se for lançado. É, limpou a unidade inteira ali. Pois é, pensador, você tá perdido com. Quando tava com duas campanhas já e tem gente que começa na terceira ainda. Imagina. Falei que quando lançasse Mortal Empires eu ia jogar que nem louco, né? Estou cumprindo. Cavaleiro do Reino Antigrande contra o Cavaleiro Sangrento Antigrande. Que leva essa? Ai! Cadê essa maga? Essa é da vida. Não, ela não. Deixa da vida, mas ela tem o vinculado do raio. Tomado dano, velho. Quanto que eu preciso passar por lançar essa brezinha? Opa! 'Parece que agora ficou feio pra vocês, Bretônia. Nossa! Sacanagem, sacanagem aí. O bagulho ricocheteou na pedra, velho. Quase matou o exército inteiro. Aí é foda, a pedra tá jogando pros caras, mano. É a dama protegendo eles. Aí deu bom, deu bom, deu bom. Pode entrar agora e infantaria. Se correr, toma mais, hein? Só super lançado tá prestando essa magia. As baixas é uma pinóia. O Mocilão morreu, velho. Tá, eu vou ocupar aqui. Província garantida. Linha do dragão zumbi agora.
Reanimado pela magia negra, o dragão zumbi é a sátira maldita de uma criatura outrora nobre, mas que agora é levada por asas decrépitas e constituída de pele grossa e murcha. Tá. Vou melhorar o sopro da morte. Já fica mais barato. E mais um post aqui pra bufar cavalaria. Acho que dá pra te passar esse aqui, né? Castelar Toa. Use the tomb breath. Castelo Now, Artois. what is it you want? Very good. Ele queria pegar o Monte Forte. Ah, eu não tenho Castelo Bastão, então não compensa passar pra ele essa. Cara, que Zifre, posso melhorar você. Vai que os elfos decidem atacar aí, né? Não. Luen, Leon Kirsta. O Kazrak fez o ritual dos Campos Sangrentos, velho. Ó, isso é cena rara também, viu? É raramente você consegue ver os homens fazer esse ritual, cara. Cenas raríssimas. Tem um monte de cavalo lá, né, velho? Pô, tem um monte de piqueiro, então. Acho que é justo. Nossa, mas tem outro exército atrás. Derrota corajosa, vamos lá. Eu confio. Ah, vai ter live, só não durante o expediente que eu não quero ser demitido. Aí vai ter esse live sim. Acho que eu posso colocar o aspecto tumular pra brigar com essa galera da frente. E deixar os piqueiros na lateral. Vocês também podem ficar aqui no meio, zumbizada. Ok. Você, eu tô com muito medo de deixar voar, porque senão o Luen vai te arrebentar de porrada. Ele é bruto. Não sei como eu tô perdido aquele boot de carruagem de fogo infernal, porque quando eu tava dando dano de fogo, foi consertado. Então ainda não, né? Porque eles nem fizeram atualização nessa versão que a gente tá jogando. Se vier alguma atualização dessa versão que eu tô jogando, pra que vai ser postada pra vocês, só amanhã mesmo que vai subir essa atualização, viu? Porque por enquanto a gente é, tipo, é os beta testers, né? Então, a gente vê o que tá errado, manda o que tá errado e eles arrumam. Piqueiros. A Lua já veio tarada aqui atrás, mano. O cara não consegue. Ó, pra cavalaria da Bretanha é só a gente encher de zumbi em volta dela. Me larga, Luen. Oh, meu Deus do céu. Tá carente, velho. Vai brincar com os piqueiros aqui, vai. Então, o espectro tumular meu já foi de base. Ah, não, tá de boa. Eu que tô cego mesmo. E aqui vai de base toda essa linha de frente dele aqui. Pêndulo! Everywhere is death!
Tá de olho aqui no Lui, né, velho? Tá de boa ainda. Não sei por que você tá brigando. Ah, minha guarda da tumba. Deixa eu mandar um zumbi lá pra você matar minha guarda da tumba aí. O pequeno pode cair, mas o guarda da tumba tira. Se alcançar em espectro. Eu confio, vai lá. Você tem previsão do próximo remake que vão fazer? Não. Acabaram de fazer uma. Acabaram de postar um mapa gigante aí. Sem pressa, virar no tempo certo. Até que se alcançaram esse doguinho, né? No jeito possível aqui. Alcançaram. Muito inabalável? Não. Ignora esse povo aí. Vai pra cima do Lumi lá, zumbizada. Só pra encher o saco. Eu queria passar o DLC, trazerem os Sons of Behemoth para os gigantes. Sabe isso? Acho que a próxima DLC vai ser os Anões do Caos. Afinal, a região dos Anões do Caos está aí desde o segundo jogo já. Ativou dano mágico, dano de fogo nela agora. Mortis Engine. Vai perseguindo aí, carruagem negra. Vamos jogar mais zumbi lá pro Luin. Até ele enjoar. Qual que é o outro limiar? 120? É. Rapidinho pega. Cavaleiros do Coração de Leão. Acho que acabou o meu grande mais. Vou jogar o mecanismo morto, agora vou ficar curando os zumbis que estão brigando pelo Luia. Send them back to their hells! Só dar um espacinho aí, dar uma voltinha e atropela de novo. Sem segredo.
Acabou que o Lui não conseguiu fazer nada. Mortis Engine. Surpresa, até que ele conseguiu sair dali de onde ele tava. Ok, passou. Tuca trovou. Não, não travou não. Travou? Você tava parado. Quer dizer, o que acontece quando no multiplayer um escolher o homem e o outro escolher a mulher do casal vampiresco? É que agora você controla os dois. Eu acho que não tem como, Milk. Eu não testei. Mas eu acho que não tem como. Os dois players escolhem a mesma facção. Yours is power I follow. Espero que não possa nem pegar Marenburg aqui, né, velho? Do you take me for a churl? Yes, my lord. Vem pra essa bordinha aqui, ó. On way. Pra repor. E aqui eu posso pegar até um espectro molar, que beleza. Acho que essa cavalaria é muito estilosa. Já que eu tô invocando zumbi, eu vou mandar esse embora e puxar o outro. Não, não travou nada não, velho. O cara tá mandando a pegadinha mais antiga da história. Mandar pizza que é bom não, né? Mas manda uma pegadinha só. E aí, Rodrigo, boa noite, tudo bem? Nossa, tá com muito efeito aqui, né? Espero que eu vi. Você perdeu a batalha final da campanha da Valkyria, mano. Oi. Acho que foi todo mundo. Então é só passar. É, vai demorar um pouquinho pra sair no YouTube a batalha final, mas com certeza será postada. Não se preocupe. Trote em choque, né? Que eu tô indo atrás dele. Da onde veio você? É aí. Não tá pronto pra defesa ainda. Tem uma coisa meio estranha aqui. O que é isso aqui, velho? Azazel, tá só passeando. 275 já tá em 130, né? Imagina quando chegar as invasões. Ah lá, os homens esfera que tava procurando. Vai ser chato perseguir isso aí, velho. Espada de quem tá com a Velor, né? Tá, vamos atacar Norden. Fechar a província aqui.
Pode colocar crescimento. Não sei se ele compensa reparar agora, porque vai sofrer ataque com certeza. Aqui é meio complicado, velho. Eu acho que você consegue brigar tranquilo com eles. Primeiro que o Azag tá machucado, né? Então. E a gente também tem invocação de zumbis, né? Na Jared Carn Size. Bom, você é anti-grande com essa montaria, então acho que você consegue derrubar os gigantes pra mim. Vamos ver. Falou, Irft, boa noite, falou pela presença aí. Três gigantes pra derrubar. Tá, vamos atacar por onde? Qualquer lugar vai ser treta. Aqui só tem uma torre. Pode ser daqui. Todos vocês ficam juntinhos aqui. Esqueletada vai na frente. Zumbizada vai na frente. Piqueiros, fica aqui. E vamos lá, por acho que não deve estar tão forte porque eles não estão pro lado principal, só tem muralha aqui. É, esquece o que eu falei, tá forte pra caralho. Mesmo com o debuff, os orcs dele tem 46 de acerto. Sinistro. Entrar aqui que tá cheio de arqueiro mirando em mim. Tem que sobrar vida pra brigar com os gigantes também, né? Pegar esse lança-pedra aqui da esquerda que tá mais sozinho. Nossa, o carne saiu derreteu. A gente machuca um bocado, véio, mas a gente aguenta. Death.
Esse catapulto aqui, pera aí, velho. Passa aqui que o negócio tá osso, velho. Magia tá puta me quebrando. Beleza, cheguei na catapulta. E lá vem o segundo gigante. Esse aqui já era. Dá um debuff aqui. É, o terceiro, é verdade. O portão tá aqui, hein? Deixa que saco. Por que você me dá de arqueiro atirando em mim enquanto eu tô aqui, velho? Vamos lá pegar aquele dali. Quando solta magia que libera esse efeito da carreta, velho. É, aparentemente não. Mistério segue. Tá, vamos pra cá pra jogar um debuff aí, tem muita gente aqui. Os
Agora a gente vai fazer essa galera correr, vem pra cá pra gente pegar os arqueiros deles. Também tá correndo. Tá acabando a linha de cura do meu general já, velho. Como é que pode ter tanto arqueiro, velho? Não preciso bater nesse esqueleto aí, mas já ajuda. Jogando minha carruagem que não faz nada, tadinho. Primeiro gigante tá caindo, hein? 400 de vida, 200. Agora começa a virar o jogo. Vamos lá. Próximo. Tá perseguindo aí, velho. Se eles ficar voltando, não adianta nada. Essa batalha é nostálgica, por quê? De vida, 300, 200 e caiu. Tá certo aí, meu general. Você vai morrer. Você vai derreter. Não queremos isso, né? Vamos dar um soprão aqui, ó, nesses rapazes. Tá difícil, amigos. Os caras já mataram 200 já, mas ele tá matando os carniçais vivos e levou o regimento armado lá pra cima pra ajudar. Vamos dar um Elmo da Discord. Vou dar derrubar esse último gigante aqui. Minha carruagem vai de base. Destroy.
Cruzou. Quase que apertado. Dores. Tá de sacanagem que o gigante não morre, velho. Não morre e não corre. Vai matar meu general e não vai correr. Aí é sacanagem, né, velho? Cheguei aqui com 1200 de vida, cara. Ah, brincando com a minha cara. Aí agora ele morreu. Mas aí é o suficiente pra zerar toda a batalha agora. O senhor vampiro morre e a batalha acaba. Bom, vamos lá, eu confio ainda nesse regimento no mato, velho. Tá matando muito, já matou 290. Meus horrores estão regenerando e perdendo vida. Eu poderia fazer revanche para tentar não deixar o cara morrer, mas... pra quê, né? Aconteceu, aconteceu. Estabilizou a liderança do horror, hein? Agora eu quero ver. Se eu pegar esse ponto aqui, essa torre parar de me metralhar também já me ajuda bastante. Tá, agora a tumba ali caiu. Beleza. Persegue esse cara aqui. Esquece ele, foda-se. Deu ainda os 10% dele, velho. Já deu já. Aqui foi. Acho que ainda dá, velho. Sendo metralhado, vendo um monte de torre aí, mas. Os números deles estão caindo bastante. Acabou. Meu amigo, isso não foi fácil, não, velho. Esses três gigantes segurou com uma beleza aqui. Que massacre, velho. Meu amigo...
Olha isso. Ainda bem que meus carniçais estão muito bufados, né? Olha isso. Fome, meus carniçais não passam mais, velho. 325 kills, velho, isso aqui. Teve um momento que ele tava com 600 de vida, velho. Ele começou a ganhar. Tá com 2 mil aqui de boaça, regenerando. Tá, aqui eu vou ocupar. Ah, fez o totem já, show. E meu general, aparentemente, ele sobreviveu à briga ainda. Aquele negócio dos vampiros de morreu, mas não morreu. Eu ganhei o atributo aqui, cadê? Contador de corpos. Depois de abater tantos inimigos, a reputação acaba ficando manchada de sangue. Sofreu baixas contundentes em várias batalhas. Vira mais 5% e liderança mais 1 ao lutar contra os vampiros. É, até que é bom pegar várias baixas, ganha muita, muita vida. Tá, pode pegar um desse daqui... Só pra tapar o espaço aí. Regimento renomado também que tinha morrido ou não morreu. Tá, mais um pontinho pra buffar aqui os horror da cripta. Instigação mágica. Após um grito arcano, todos os sorridores se reagrupam para voltar à batalha. E vamos colocar aqui também. Cadê? Poder letal. O poder da morte é incontestável. Ataque corpo a corpo mais 5. Força da arma mais 12% e resistência física mais 10% para os carniçais da cripta, horrores da cripta, fantasmas mórbidos, lobos terríveis e vansferas. Deixar eles ainda mais forte, hein? Aqui pode colocar o recurso aqui, um poço de ferro escuro. O ferro mais negro é encontrado em poços profundos, debaixo das montanhas sobre as quais se debruçam castelos góticos. Tá, agora eu aqui. Caçador de homens feras. Eu vou em marcha mesmo que eu não tô com medo desse exército dele, não, tá bem fraco. E aqui você pode vir até aqui. Que eu não tenho nenhum exército dele aqui mais, sente batendo full stack. É, a dura ele recuperar Mucilon do. Da Bretônia, né? Só que. Pegar com o Roné é muito mais importante. Who wishes the red kiss? On way. O exército do cara tá ali, hein? Yours is power I follow. Outdoor, não tem dinheiro pra colocar nada aí. Quem é você? É, os orcs aqui de cima estão sem ter o que fazer agora que eles bateram nos elfos. Inclusive, essa é a primeira campanha que eu vejo que esses orcs conseguem bater nos elfos aqui em cima. Necropolis awaits. Agora você consegue, Banshee, confia. Ok. Acho que foi todo mundo. Ele é ferroso, não quero trocar ideia com você não. A Kitani gosta de mim, por que você gosta de mim, Kitani? Ah, porque tem um negócio pra aumentar a relação agora. Celeste Cather, natural. Qual world's gonna. King Luen Leoncur. O Luen tá louquinho pra pegar paz, velho. Azhag também. Armored in faith. Leonis também. Mas naturalmente eu não vou aceitar. Não, eu tô caçando eles ainda, Matheus. Não sei onde eles estão, mas. Acertar onde eles vão estar que é o problema. Tá, a Katarina roubou meu frag, aparentemente.
Esse aqui não existe, velho. Só falta esse exército pra facção morrer, mas não cai jeito nenhum. The whims of thine watery mistress are of little consequence to me. Nah. Não vale só isso não, Luen. Não, eu vou acabar a campanha de ficar me colocando os mods, né, velho? Até atualizar mod. Tem muito tempo ainda. Thou shalt treat me with the respect I deserve or die. Skellingue. Acho que o Calhossos morreu mesmo. Acho que tá sob ser. Flensburgo. Esse exército conseguiu pegar. O Conde de Bordelô tá de férias, né? My decree. É hora. King of the Kings. Ué, não apareceu o horror da cripta, mas apareceu o mecanismo morto. Você tá precisando de um desse mesmo. Teria ajudado muito você naquela batalha. What is your will? Tremble, mortal. Quem é seu aliado, Kislevi? Ninguém. Tadinho. Totalmente abandonado aqui. O que você quer? Você pode. Baixas moderadas, esse exército. Uau. Imagina da Catarina. I serve only the motherland. Tá, e pode colocar esse reanimado da Desmorte. Levantem-se, não hesitem, não se entreguem. Voltem à vida mais uma vez. Vai da defesa corpo a corpo, liderança, skill em área. Você... provavelmente ela vai tentar voltar para Bechafen para se defender. Aí seria um bom momento para a gente armar a bait. Se ela tentar ir para Kislev... o jeito mais rápido é por aqui. Pode ser que ela vá para Kislev. Acho que é mais importante para ela. Vamos ver se vai dar certo. Serve. Everything dies. Bring it all to me. Find me channel. Sigo na luta aqui do Homem Esfera. Yes, vou buscar pra ver se chama a atenção dele. Né? Eu que nem posso colocar guarnição pro lado pequeno que não vai dar tempo. Ataca a Langir aqui. I will alone. Essa risada. Slay them. Yes, my lord of death. Tá, aqui pode colocar crescimento, tira esse negócio aqui. Tomara que no resto do mundo tenha potências fortes pra brigar com o Zeng. Cara, deve ter ali o Vortex e com certeza tá forte pra caramba. Fiquei com dó de Kislev, velho. Normalmente Kislev sempre tá forte na outra campanha lá. Nessa aqui não teve nem chance.
Eu queria ir pra Katai nessa campanha aqui, vou mentir não, velho. A questão é só o caos inteiro aqui em cima, né? Problema. Pequeno problema, bem pequenininho assim. Caraca, deu certo. Não acredito. Eu joguei um xadrez 8D aqui agora pra tentar adivinhar onde que ela ia. Ela tinha tipo 97 possibilidades e deu certo. Nunca duvidei. Eu vou lutar. Mas infelizmente não tá funcionando. Quando eu coloco no jogo tá crashando. Aí se atualizar eu vou colocar. Só pelo meme. Nada. Esses ogro mercenário eles têm que arrumar. Só tá deixando você recrutar um tipo só. Tá uma bosta. No Warhammer 2 você tinha vários tipos que podia pegar e aqui você só tem um. Aqui vai dar pra pegar, não, esses arqueiros aqui vai ser muito rápido. Mas vai que rola. Partiu. Undead Ascendant. Ah, dá pra pegar os arqueiros deles, boa. Nunca duvidei. Debuffs em área pra todo mundo. O churrado desistiu aqui. Esse negócio deles não correr é bom e ruim ao mesmo tempo, né? Porque emboscada não sobra um pra fugir. Cachorrada, cuidado do bagulho aí. Esse cachorro em alcance lá em cima. Porque minha cavalaria ignorou e os cachorros é mais rápido. Essa galera aqui, ó.
3. Catarina pra gente caiu. Acho que foi. Beleza, vamos pegar a reposição aqui. Sobrou ninguém. Agora vai, hein? Ah, o cara só cerca, velho. Ataca o bagulho. Do nada, mano. Que susto, velho. Azazel morreu, velho. Mas Azazel chegou em marcha do meu lado. On thy knees, then and only then shall I hear thine words. 2000 por paz. Sei não, hein? Não, não vou citar não. Ok. Esmaga gelo. Embora seja tão poderosa quanto a rainha Camisca, a atual rainha do gelo de Kislev não conseguiu evitar a derrota perante o oponente. Derrotou Tizarina Katarin. Possibilita ataques de frio mortal e atributo causa pavor lutar contra Kislev. Bom. Embora acho que ele já causaria isso normalmente com a montaria dele, né? Dá pra gente pegar Kislev aqui agora. Dá 13 mil de pilhar, essa belezinha. Tá dando derrota. Coloca aqui. E que mais posso bufar do seu exército? Aqui você bufa Van Espíritos, né? Então acho que tem que ser aqui. Eu vou atacar com isso aqui, pilhar, pegar os 3 mil e depois eu ocupo com o outro. Kislev, que nossa, Kislev deve estar com uma torre doída que só, velho. Mas vamos lá. Todos vocês têm espreitar, né? Vocês têm espreitar. Ora, ora, ora. Senão eu vou mandar uma pegadinha canal boom aqui. Os carniçais vão do outro lado. Travou tudo. Travou nada. Eles não viram que a gente tá aqui, então. Vem pra cá.
Fora que tudo de Kislev é projétil, né? Então nem vou nem tentar subir na muralha, velho. Lembro do réu quando o Raidou tava dormindo com o fone no máximo, pulei da cama, gritando, quase chorei. Caralho, velho. Acontece, né? Rede é pra isso. Nossa, aqui se eu botar meu senhor pra lutar no chão, ele morre instantaneamente. Certeza absoluta. Quanto falta aí, gente? Tá indo relativamente rápido, velho. Aí eles vão ficar em choque, a gente aparece aqui do outro lado. Pronto. Até agora nenhuma resistência desse lado aqui. Vamos lá, indo na cidade. Vou invocar aqui um carniçal da cripta pra dar aquela moralzinha, né? Aquilo quebrou, a gente tinha quebrado. Né? Dá um debuffzinho aqui. As unidades mais rápidas da infantaria, vocês estão lentos, hein, velho? Vou subir esse morrinho aí. Agora a gente pode adentrar aqui. Eu tenho duas barricadas para segurar a gente aqui. Chegando no primeiro ponto. Só vamos. Mais um carniçal aqui pra dar um apoio moral. Até rimou. Um buff geral neles. Cura meu zumbizinho lá atrás do regimento inomado. Agora que pegando essa belezinha aqui, você pode correr pra cá. Vocês vêm pra cá. Deixa vocês três pra cá, vai. With haste, our time is now. Our time is now. The dead one. Aqui, pega esse ponto. E oi, meu chapa, chegamos. Carniçais no flanco. Toma. Só um cutuco, vou ficar esperto. Pra vocês arrumaram o problema de ficar com muito zoom na tela e subir o som do jogo. Eu tô no máximo que eu consigo dar zoom aqui.
Pode se jogar nesse cara aqui, é um dos últimos. Uma furadinha dos brothers, só pra aquecer o coração deles. Carniçal são os ghouls. Na verdade os carniçais são os... Ah não, é ghoul mesmo. E os horrores da cripta são os Crypt Horrors. Vou dar uma martelada na cabeça aqui pra acordar amanhã meio-dia pra jogar, aí é foda. Se você acordar meio-dia e lançar às 11 horas, você já vai perder uma hora pro seu jogo atualizar, velho. E vai demorar pra atualizar, acredite em mim, velho. Dependendo de você, se você, o jogo tiver instalado num HD ou SSD, vai demorar ainda mais, velho. Tá, aqui... Acho que eu vou só escolher ocupar pra não perder dois níveis da cidade, velho. Vai ser foda. Pode colocar crescimento, coloca guarnição, aqui tem algum arco. Palácio de Boca. Pode deixar esse negócio aí. Esse daqui pra liberar horrores. Pode ser, velho. Ghoul King. Coloca o sangue quente. What do you want? E se prepara pra vir aqui pra Bechafen agora. Strike out! Eu poderia até colonizar aqui, mas deixa que depois eu pego. Your desire? Que a província é Ixi, Forte Jacob não é povoado grande, né? Aí é F. Enfim, Isabela, Azazel veio te visitar aqui, velho. Não sei exatamente o motivo da visita, mas... Vamos lá falar pra ele que você é comprometida. Vamos botar vida. Você pode colocar ataque corpo a corpo. Vamos lá. E aí, Azazel, tudo bem? Ok... Eu já falei, por que eu tô começando no final do negócio, mas porque eu também tenho vídeo de vanguarda, esqueci o detalhe. Ok, vamos colocar vocês assim. E a Isabela sozinha vai se bater no Azazel. Mas o Vlad consegue. Então, Vlad, vamos deixar ele vir pra cima aí, né? Você consegue pegar aí que você é anti-grande, essa aquela carruagem. Você não consegue derrubar ali, consegue sim, pô. Então você vem pra cá, vem aqui. Tá, mecanismo mortos vem aqui, vocês três juntinho aqui, vambora. Agora você é do Vlad. Deletados pelo sopro da morte. Bow before me. Life ends. Vou deixar com o lado solo, velho. Kill.
vou falar que se você virar, você apanhar mais, porque você gosta. Ele gosta. Our time is now. Pô, que fudeu, meu. Acabou de ficar preso. Ué, não posso curar? Deixa eu colocar a mão acima, que chega esse código. Tá tirando a corpo a corpo dela, buffa os cachorro. Ainda bem que cachorro anti-grande é nervosíssimo. I am busy. Kill on death's wings. Você matou ele, Vlad. Pô, Vlad. O cara da DLC, Vlad. Ele tinha que durar um pouquinho mais, não acha? Não acha, não? Ah, então tá bom. Se você não acha, eu não vou falar nada. Isabella von Karstein. Vampire. Até pegar aqueles trolls do carro lá longe. Na linha, velho. Agora eu estou em marcha, por que eu estou perseguindo? Sou meio burro, né? Não precisava perseguir. Ok, pode pegar a reposição. Aparentemente meu espectro tumular não morreu. Posso ir para esse castelo aqui. Tem os escape lá, mas dá conta. Pode colocar pra você, Isabela. Poderia fazer corpo a corpo, pra você esquivar melhor. E acho que vamos pro... Não, o castelo tá muito perto de onde eles estão. Se eu vier pra cá, eu tô mais perto do Fosso Infernal, mas tô perto de duas ruínas. Então acho que é melhor mesmo pegar... Puta, ainda tem esse cara aqui atrás, né, velho? Mas ele não tá forte, o Finburg tem guarnição. Dá pra melhorar aqui também, aumentar a renda. Vamos pra cá mesmo, vai. A guarnição não tá tão grande aqui, tá de boa. E aí, Breno, boa noite. Ocupa. Coisa ruim aqui é a reposição, velho. Quer dizer, pra mim não é um problema isso. Mas é clima desagradável. Isabela não gosta de frio. Aumentar a corrupção vampírica no local. Não, põe um horror sobrenatural. Olhar para o Senhor dos Mortos Vivos é contemplar o horror mais absoluto e verdadeiro. Porque o atributo causa pavor. Põe vida pro Vlad e pra você, vampira, vida também. Tá, você eu já mexi, você... A gente alcança uma esfera aqui agora. Se tudo der certo, a gente alcança ele duas vezes, vamos lá. Só que ele sai igual o Flash, mas... Sobe daqui, meu. Segunda facção já mencionou que tem que caçar aqui. Agora é ocupar minhas ruínas de novo aqui que eu perdi. Pode colocar buff para os zumbis. E coloca. Vou fazer corpo a corpo para você. Inclusive, eu fiz cagada, né? Ah, tá certo, que é guarda da tumba também. O
Vonkar. A gente não alcança aqui ainda, por quê? Então espera, se não vai dar alcançar ainda. Tem o que fazer. Você. A gente alcança aqui essa cidade. Só tem esse full stack aqui do Adalhard que pode revidar na gente depois. Aí dá pra gente atacar aqui. Se pegar essa ali de baixo não dá nada não. Vamos lá, destruir a capital da Bretônia. Tá. Pode ser daqui mesmo, velho. Não tem problema não. Posso fazer o mesmo esquema com os carniçais, né? Já que são imperceptíveis. Vou se espreitar. Aí, pra ajudar ainda mais, eu posso pegar esses cavalos aqui. Esconder nesse mato. Oi, quer esconder? Não se esconde. Direto aquele trabuco ali. Chega aí, esqueletinho. Essa aqui é cheia de rebanho da perdição. Então, se deixar muito junto a galera, vai ser só magia na boca. Imagina jogar de balesteiro os pingardeiros com quantos vampiros eles fizerem For Sigmar. Faz parte também. For Sylvania! Ah, vou dar de espirrar. Adentremos. Nossa, voou muita gente lá embaixo. Crossbowmen for Heldenhammer. We thirst. Quebrou aqui, então. Piqueiros, show de vocês. O resto pega a cover aí. Capturado com sucesso. Já acertei, hein? Ah, vai rebater aqui, né? Essas barricadas. Caralho, mas deu certinho sem querer, velho.
Mas já foi e voltou no mesmo cara, velho. Quer dizer, sem querer não, né? Foi totalmente calculado ali. O senhor caiu esse cara agora. Esse meu senhor sabe, provavelmente vou morrer. Mas tá tranquilo. Eles não vão morrer porque eles estão vivos, né? Eles são morto-vivo. Então se eles morrerem, eles estão mortos. Mas eles também estão vivos, então ninguém morre. Porque se tá todo mundo morto-vivo, ninguém tá morto. Ele também não tá vivo. Né? Dá pra entender, né, gente? É simples. O rapaz ali que tá sofrendo. Dá uma baforada de dragão ali. Não usei nenhuma ainda. Blood Knight. Você voar tanto assim não, amigo. Não sei se vai dar um sopro muito bosta. Agora vai. É, um pouquinho melhor. Darkness comes swiftly. Por via das dúvidas, eu vou resgatar o nome de uma cidade e um senhor heroína por segurança. Resgata aí, pô. Give us blood. Se der tempo, a gente faz. Assim que funciona. O importante é deixar na lista. Se não tiver na lista, depois não adianta, né? A boa gracinha aqui das catapultas, hein? Muito irônico você destruir a capital da facção que é focada em cavalaria com cavalaria. Against us. Vocês morreram, amiguinhos.
Esses aqui morreram, só não sabem disso ainda. Pegou certinho. Muito bom, muito bom. O Roné, nossa. Quer dizer, meu vassalo. Ok, tá, aqui eu vou ocupar. Vou confirmar se tem um marco aqui. Ih, não tem não, velho. Fica só com o bode mucilon. De qualquer forma, acho que eu vou pegar aqui, por causa que tem aqui em cima, né? Meu amiguinho aqui, ó. Você acha que você pode tread the shadow paths as I? Fool! Esse amiguinho aqui pode ser um perigo. Ixi, ele tá se projetando pra Norsk, hein? Quatro cidades. Aí é bom eu ficar com essas cidades aqui pra proteger. Então, eu vou deixar esse negócio aqui, vou deixar... Coloca sua guarnição. Esse daqui pode deixar... Tira esse aqui de level 3, na real. Aqui pode colocar guarnição. Aqui, vamos colocar... Podia buffar o mecanismo mortis, mas acho que... Tô na guarda da tumba. Acho que o cara tá corpo a corpo. What? Die! Por que, é que os inimigos estão se mexendo rapidinho? Não é pra se mexer rapidinho. Eu tô com o quê? Que era pra estar os heróis no máximo e os heróis normal. Vitória acirrada. Um turno aí já estamos zerados praticamente. Agressor confiante. A confiança é um elemento importante para se realizar um bom ataque. Conquista vitórias em várias batalhas ofensivas. Dimensão da hora de liderança mais 10% ao atacar, liderança mais 2 ao atacar. Oxe, Lâmina pode montar dragão zumbi agora? Antes parava em Corsão Infernal, até onde me lembre. Enfim. Põe reservas mágicas agora. Yes. Grunzint. Vamos fazer uma cantoria de enxofre. Os terríveis castelos de Sylvania são feitos de pedra esculpida por canteiros a serviço dos Von Karstein. Aqui vamos colocar o negócio de... crescimento. E... quem falta? Ah, deixa eu ver aqui os nomes dos heróis. Tzé Tzé é um deles, então Tzé pode ser esse aqui. Tzé Tzé. E como tem um específico para Banshee aqui, eu acho que o Zoom resgatou errado. O Zoom queria ser de exército e resgatou herói, hein, Zoom. Tô vendo aqui agora, você mandou Zoom, Devorador de Almas, Cavaleiro Carmesim, Exército de Cavalaria. Então não é nome de herói. É, Silbina. A Berra Vozes. Epa. Vozes. Ok. Ah, tá de boa. Deixa eu ver quem resgatou primeiro aqui. 5 dias seu. É, só dá pra ver os dias. Tá no mesmo dia então. Eu lembro que o Hulk cinzento veio primeiro, então deixa eu liberar aqui o cara ia fazer o Hulk cinzento. Essa Banshee vou colocar no exército da... dessa daqui, da Michelle. Henrique, ataca esse cara aqui. E acho que é isso. Pode fazer isso daqui. Ah,
O Creu ele não é uma unidade pensador, o Creu ele é invocável. É uma habilidade que só o Henry Kemmler tem que ele invoca na batalha. O Creu que é a unidade é mod, que transformava ele no herói lendário. Na época que você não podia invocar ele. O Creu só pode ser usado pelo Henry Kemmler, a menos que você confedere com ele e aí use ele no exército. Aí se for mandar ele atacar, que ele acordou. Então fofo ver que o único lugar que vai ficar verde tá no nosso bichinho de estimação grandinhos. Que fofo, então, né? Os martelo árvores, mano. Os melhores amiguinhos que eu já tive em toda a história do Warhammer, velho. Espero que eles gostem de carne de zumbi, porque é o que eu tenho pra oferecer, velho. Ih, rapaz. O Trog tá vindo tarado aqui. A cidade do Trog aqui em cima. Bom, tá bom. Eu ia pegar a cidade, mas se você pegar, a gente passa a província. Véio. É, esses ogros, eles levaram o bagulho de palito de dente muito a sério, velho. Esses aí usam o tronco inteiro. Por isso que eles são veganos. Grilhões espirituais. Empregar meios arcanos para grilhoar os espectros, mantendo os espíritos deles presos ao plano mortal por mais tempo. Vida de barreira, mais 500 para as unidades espectros tumulares, fantasmórbidos, espectros malditos. Limite de cura em batalha, mais 100% para espectros tumulares, fantasmórbidos, espectros malditos. Agora todos os meus espectros têm barreira, velho. Meu amigo, isso é muito roubado, velho. Isso é muito roubado, cara. Eu vou deixar esse carinha aqui pra ajudar meus brother aqui, né, velho? Jamais que abandonaria eles. Isabela. A gente tem como pegar esse cara aqui. Tá passando correndo aqui. Vamos pegar, né? Aproveitar. Vitória acirrada. Ou eu posso lutar, mandar só o Vlad e a gente ganha sem morrer ninguém. Que é tua, Vlad. Não tem dano mágico não, mas a barreira foi um ataque só. Vlad von Karstein. With haste. Buff máximo para o espectro. Caramba, muito dano, velho. Nem com a resistência física dá pra segurar tudo isso aí de bárbaro saltador.
A churrada aqui também tá passando por maus bocados. Cachorro, para de morrer, mano. Tentar salvar você aqui, mas tá difícil. A Isabela e o Vlad não morrem, velho. Sério, eu queria ver o que consegue matar eles no jogo atualmente. Acho ótimo, porque eles têm que ser forte pra caralho mesmo, mas. Eles não tomam dano, cara. Vlad von Karstein! End them! Do not disgrace us! Não, ela dá bônus para os vampiros, ela não ganha por vampiros, ela dá bônus para elas. Então eu só mudaria que a vampira ganha um bônus, mas questão de força para ela não aumenta mais nada não. Só botar mesmo os status lá. Tadinho do ratinho. O Vlad tá ali só fazendo uma gracinha só. Legião de mortos. Não precisa, mano. Quando ela aparecer desse cara, ele cura muito também, velho. É cura tipo 1,60% por 26 segundos, é 20% da sua vida inteira. Consegui só os skins porque eles não vão subir. É, passinho sincronizado, velho. Bom do passinho. Aqui é só no ritmo. Tá pra curar as unidades que apanharam, né?
Pior que os esqueletos tem vigor, velho. Se você não botar mod pra isso. E agora eles têm a tecnologia que dá vigor perfeito, pelo menos isso. Antes não tinha isso. E terminou agora. É, hoje é o último dia que eu vou começar as lives cedo, assim, igual eu tô fazendo desde do dia 16. Porque eu tenho que voltar a fazer meus exercícios, né? Senão eu morro de sedentarismo. E aí eu tenho que... pra fazer isso tem que começar a live mais tarde. Mas amanhã tá todo mundo já com Immortal Empires aí, então vocês não vão ficar agoniados de não me assistir cedo. Mas vai ter live normal, tá, gente? Pega ratos. Essas ratazanas subterrâneas não passam de uma peste que precisa ser exterminada. Tá conquistando vitória sobre os Skaven várias vezes. Dando-se mais 5 contra o Skaven. Ok. Deixa eu ler do gato preto, vai. Gato preto. No Império costuma enxergar os gatos como animais da sorte, mas dizem que os gatos pretos obedecem a bruxas e bruxas. Tá, dá pra vir aqui ainda? Ou não? Ah, se não dá pra ir ali ainda, faz o seguinte então, velho. Fica aqui atrás. Ah, vou tomar atenção por causa da corrupção do caos, né? E é osso. Você vai fazer live até cair na frente do PC amanhã, Matheus? Boa sorte. Vou passar a vasta com esse daqui. Aqui Slave pode tirar esse negócio aqui. Zang. Pega só essa cidade aqui que faz parte da próxima província. Aí pode colocar crescimento. They will serve. É, a parte boa é que tem aquele negócio pra você assistir as duas lives ao mesmo tempo. Esqueci o nome do site, mas tem um site pra fazer isso. Aí com ele fica tranquilo de fazer isso. Assistir os co-op. O estabilizador tá loucaço que está instalando. É, Kazrak, acho que já deu sua hora, hein, amigo. Slay them! Adeus, mini boy. Fera abominável. O Senhor das Feras não conseguiu garantir a vitória com o Soro Singular. Nem com toda a fúria de seu coração podre. Derrotou o Kazrak com o Caolho. Chance de interceptar um exército usando o subterrâneo, mais 20%. Chance de se defender de emboscada, mais 20% para o exército. A gente vai vir até aqui. A gente tem que ir até aquela pedra do rebanho lá e derrubar ela. Poço de argila imundado. Debaixo dos esgotos fétidos e riachos de sangue coagulado se encontram poços de argila densa e escura. Vamos fazer esse. Mais recursos para comercializar. Cara, acho que é multi-tweet o nome. Aí você põe multi-tweet barra... eu esqueci completamente como é que é. Pera aí. Acho que é multitweet.com/ o nome do canal, aí você vai botando barra em qualquer canal que você escrever, tipo multitweet.com/zanjão/heorin/não sei o que, aí ele vai dividir sua tela em várias telas. Aí você pode ver tudo ao mesmo tempo. Undeath Ascendant. Ah, tecnologia, vamos lá, o que eu quero pegar agora? Essência Project é interessante.
Mais chance de voltar dos mortos, mais acontecimento de campanha, com certeza. Põe aqui em tank então. Pegar resistência de projétil e movimento. Ok. O estabilizador tá loucaço. Às vezes você não precisa ouvir fazer tec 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 tec. Às vezes ele fica assim, velho. Doidão. Deve ser o fantasma do meu quarto querendo se comunicar. Fantasma, é você? Ok, respondeu que sim. Obrigado, resolução automática, por odiar mais escape do que os mortos-vivos. Ah, já vou botar o nome de povoado também que você pediu aí antes que eu esqueça, pensador. Eu realmente vou esquecer. Ataca lá, bagulho, mano. Esse meu aliado tá tirando, velho. Deixei o exército do lado pra ajudar ele a atacar e o cara não ataca. Get out! Get out! E mais uma guerra. Mais duas guerras. Aí fodeu, né? Tem uns povoados pequenos que ele vai conseguir pegar aqui. O boss cara falhou. Nossa, a rebelião demorou pra atacar, hein? Eu nem sei se a resolução automática vai deixar eu matar ele. Forte do bronze. Ah, de boa. Falou, Zoom, boa noite. Cadê o nome da cidade aqui? Jardim Sangrento von Karsten. Pode ser o Kuronê, né, velho? Não sei se vai caber o von Karsten, mas o Jardim Sangrento cabe. Von Karsten. É, não cabe. Mas vai ser... Será que cabe? Karsten. Jardim Sangrento Karsten. Imagina que tem o Von aí. E é isso. Vai.